Você que está começando o seu dia agora, está preparando aí os seus filhos para a escola, já percebeu algum tipo de reclamação das crianças sobre dores musculares ou dores de cabeça logo que elas acordam? Pois essas dores podem ser sintomas de bruxismo infantil. O movimento involuntário de ranger os dentes durante o sono pode ser sinal de uma rotina muito agitada, de ansiedade e precisa ser tratado. Boa noite, vai pra cama. Dormindo com os anjos? Não era bem assim. As noites no quarto dos irmãos Bento e Gabriel não andavam nada tranquilas. Às vezes eu não consigo dormir direito, eu fico um tempo acordado na cama, acho que eu tô muito agitado. Daí... Aí o sono não é bom? Às vezes não é. À noite eu escutava o barulho do ranger dos dentes, acompanhado do sono intranquilo e de fala. Eles falavam à noite também. Super agitado. Agitado, sono agitado. A mãe buscou ajuda médica. O diagnóstico, bruxismo. Bento, de tanto ranger os dentes durante a noite, já saía da cama assim. Eu acordo meio cansado e eu tenho que estudar de manhã, daí eu fico mais cansado ainda porque... Ai, é puxado. E tem sido chato para muitas crianças como o Bento. Um estudo publicado pela Sociedade de Pediatria de São Paulo mostrou que o índice de bruxismo entre crianças é alto no país. 43% nos pequenos entre 2 a 3 anos, 35% nas crianças entre 4 e 5 e 34% dos 10 aos 11 anos. A pesquisa também aponta que a maioria das crianças apresenta o comportamento ansioso e hiperativo. Na maioria dos casos, o problema só é descoberto numa visita de rotina ao dentista. O bruxismo, que é aquele movimento involuntário de ranger os dentes, principalmente durante o sono, acaba provocando um desgaste, tanto nos dentes de leite, como naqueles permanentes. Os dentinhos aparecem completamente desgastados ou com facetas, assim, áreas que são bem desgastadas e são bem visíveis a olho nu, né? Então, um segundo momento que a gente observa é o que a família vem contar para a gente que tem observado. Crianças que fazem barulho quando dormem, ou as crianças têm apresentado dores de cabeça tensionais, assim, que não apresentavam antes, dores musculares quando acordam. O problema maior que traz para a criança é o de desgastar dentes, realmente de hipersensibilidade. Às vezes as crianças veem que não consigo comer um picolé, não consigo tomar alguma coisa gelada, enfim, do problema da hipersensibilidade em casos que são mais graves. Alguns dentes do Eduardo já estavam alterados. Apesar da carinha de tranquilo, ele apresenta características comuns entre crianças com bruxismo. Depois de estudar, às vezes eu fico no celular ou às vezes eu vou brincar. Eu moro num condomínio, né, então... E quanto tempo você fica estudando, assim, para a aula do outro dia? Muito. Às vezes uns 3, 4 dias antes eu fico estudando já, toda tarde. Eu fiquei assustada porque nunca imaginava isso. Não, tipo assim, o Eduardo é um menino tranquilo. Eu ouvi algum barulho à noite, mas eu nunca imaginava isso. Então me surpreendi. Para os especialistas, a pressão na região bucal durante o sono pode ser uma resposta a alguma crise de ansiedade. Pode ser depressão, pode ser ansiedade, pode ser um trauma que surgiu, um susto que a criança levou. Normalmente a gente diz que alguma situação do resto do dia, a gente diz resto diurno, que provoca, né, e pinça lá no inconsciente alguma situação e forma o sonho ou o bruxismo, né, que é essa situação mais exagerada do impulso agressivo da criança contra si mesma. Para fazer essa garotada relaxar e dormir melhor, o tratamento envolve vários profissionais. O dentista, que pode indicar o uso de placas de mordida, e até tratamentos como a aplicação de botox para diminuir a pressão sobre os dentes. O fonoaudiólogo, para ensinar a soltar a mandíbula, e um psicólogo. Recomendo para os pais lerem uma historinha para a criança dormir antes de dormir, de forma assim bem melodiosa, tranquila, para a criança tentar induzir o sono de uma maneira mais fácil e buscar sonhos bons e não manter a atenção
que ela pode ter tido durante o dia. Então tu vai ter um adulto com os dentes maravilhosos, com a cabeça muito boa. Lá na casa do Bento e do Gabriel, a regra do jogo teve que mudar. Antes de dormir, a gente tirou aquelas atividades mais excitantes, com muito barulho, muito recurso visual. Então a gente tirou o game, a gente tirou a televisão, agitação, atividades que geravam estresse. Eles continuam fazendo a mesma quantidade de atividades, só que a gente distribuiu de uma maneira que eles pudessem ter tempo livre para escolher brincadeiras e atividades do gosto deles e que as atividades ficassem menos estressantes. Eu estou dormindo um pouquinho melhor. Agora eu consigo dormir, consigo chegar na aula disposto, não estou mais cansada.